pronto, ao mesmo tempo, mesmo que ele é, ela é ele, mas a cara com ele é. Saída do que precisa, presidente irá na lei. Com visão, presidente irá na lei, é calma transformação. Mas que ele vai me dizer, ao fim da lei, ele vai me dizer, ele vai me dizer, Nuder lideransa politiku nasional Ida Maria Dominguez Mikato nia hanuing hanesa mos pobu manatutu no Timor Leste tomak nebe hakarak duni Presidente Republika Fong Ida ia tinan 5 uing mai hanesa resultado iha loro sanulu resinsia fula marsu nebe ho persentase hatnulu resing 9% akarak Zé Ramos Horta ba Presidente Republika. Zé Ramos Horta iha ni aktividade kampanya nebe halau ho modelu dialogu iha manatutu promesa se normaliza situasaun politika iha Timor Leste nebe durante ni moriso impasse politika nebe tui Ramos Horta se fi stadu atual violaona ni kenar tuir konstituisaun RDTL. Nabe bawai, ita buka solusaun ira ke dia, la bele raini istabilidade di utara, a ekonomia la bele mono di utara. Prioridade pa presidente Foma ke dame. Eita Buca normaliza a situação política, constitucional e a instituição democrática da Europa. Rafuim normaliza a situação política, né? Ramos Horta nebe fiar meeting eleito ona ba Presidente Republika se promove produto balisaun no Café Laklubar ba mercado internasional. Eleição básica, né? Belisai produto ida industrializado, comercializado ao nível também. Ita heta ia Nova York, Manhattan, ia loja especial e tudo das gatas, seria sempre isso. Pra né, nas parte e produto selo pan que manda tudo uma cara produz. Ou ia fazer um todo de Timor Leste. La Cluba del Sai, zona ida especial, a produção chá, iPhone e iPhone. E darei de cada região sair mais de Aguilhuir, ele aumenta café na Cuba. Quando é uma palma de Hong Kong, tira a cara aqui uma café na Cuba. Café na Cuba não é fada da mão de restaurante, seria Hong Kong. Presidente Partido Demokratiku Mariano Asanami Sabinu iha dialogu ne konkorda program Ramos Horta liu-liu iha setor ekonomi no desenvolvimento presija duni sevi stadu ida nebe bele apoia programa governo niang no ida ne Ramos Horta hatudu ona wenghira ni asumi kenar nudar Presidente Republika iha tinan rihun rua hitu to tinan rihun rua sanulu resin rua. Tama nemak presija filafale Presidente Dr. Ramos Horta filafale banefate para promove o desenvolvimento orientado para o povo, para o rural, para o agricultor, para o tosnain, para o pescador. Tem que rolar a estrada de bicicleta. Também lá, a estrada de bicicleta, que dá a nossa escova lima mais, mas é dar uma clara para ela. Se ele fala vale para o governo, ele fala para a cala. Lá rala para agora. Então, ainda precisa o presidente ir, que tem que servir o primeiro-ministro, o governo, para a tua audiência. Então, e da cara presidente Dr. Ramos Horta ba, mai o infale, e da cara primeiro ministro Mambot Karela Sanana Guzmán ba fale, para ir depois acelera desenvolvimento do trabalho. Representa Partido CNRT, 4 vice-presidente Partido CNRT, Tomás Cabral, e a eleição Volta da Rua, fiar katak, pobu manatutu se continua fo votos maioria. Ramos Horta, Odibele, Eletu, ba Presidente Republika Fong, Husi Manatutu, Gantre Milana, VIP TV. Ebedia Gleo, Povo Manatutu, Ita vo fiar fali ba maumbot Kaira Rasnana Usmau, ta ba maumbot, in o partido CNRT, indica Dr. Zé Ramos Horta, saita ni amata dala. Seita lau, ita seina fata no 16.000, o ita promete 20.000, no saita la sada 25.000. Ou se 34.000. Ita bahali marfali 16/20. Se 16/20, sirnai rua ni apoio manatuto nunca kamata. Mas ia nedia, foi dadar ita recurso pa balo. Ou se 5.000, ba 3.000. Ita se renustar.